Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Novos horizontes se abrem bem diante dos seus olhos. Você acaba de entrar em sintonia com Deus através do programa Seite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. É, absorva na mensagem de hoje a energia positiva necessária para alcançar os seus objetivos. Já é tradição, todo domingo das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Seite Onoye, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Seite Onoye, espaço infantil onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga sua família para o Domingo da Seite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Hoje tem quiz em nosso programa. Confira a pergunta. A Seite Onoye é um movimento com milhares de praticantes. As pessoas recebem graças e espontaneamente efetuam suas contribuições. Para tanto, existe um meio pelo qual se pode doar quantias que são usadas exclusivamente para a divulgação do ensinamento e cuja inscrição resulta em ainda maiores bênçãos na vida de quem se propõe a contribuir. Como se chama essa contribuição? Opção A, missão sagrada. Opção B, dízimo sagrado. Letra C, contribuição à obra de Deus. Letra D, forma humana. A resposta vem em seguida, logo depois da palestra. Já está à disposição do público o calendário de parede Palavras de Luz 2013 da Seite Onoye. A consagrada publicação, também conhecida como Preceito Diário, há 4 décadas faz sucesso nas recepções de empresas, consultórios, escritórios e milhares de residências de todo o Brasil. Com mensagens iluminadoras e belas ilustrações para cada dia do mês, o calendário já virou tradição por ajudar as pessoas a começarem o dia de alto astral e com pensamento positivo. Acesse www.sni.org.br/livraria virtual e veja como encomendar as Palavras de Luz 2013, que também são um ótimo presente para seus amigos e familiares. Vale lembrar que, efetuando o pedido via internet, você recebe a encomenda na porta de sua casa. Você também pode fazer o pedido ligando para 0800 770 2600 de telefone fixo ou de celular para 0 operadora 11 5014 2209, conforme os horários de atendimento de nossa central. Palavras de Luz 2013 da Seite Onoye. A felicidade ao alcance de suas mãos. O segredo da felicidade é ser capaz de criar e manter um estado mental harmonioso, grato e alegre, mesmo diante das mais adversas situações. Aprenda em nossa mensagem de hoje que fazer isso não é tão difícil assim, não. Muito obrigado. Por que as doenças se curam com a religião? É o assunto de hoje do programa da Seite Onoye, esse modo feliz de viver. E vamos nos apoiar aqui no livro A Verdade, volume número 9. E para nos explicar por que as doenças se curam com a religião, professor Junji Miaura. Tudo bem, professor? Tudo bem. Muito obrigado. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, professora Ivone Gomes Holanda. Tudo bem, professora? Sempre um prazer, Enio, participar desse programa. É muito, muito bom sempre, né? Muito obrigado. Muito obrigado, professora. Aqui fala, por que que as religiões se curam com... por que as doenças se curam com a religião? Por quê?
Essa é uma questão interessante, né, Enio? A religião, ela encaminha a pessoa para a fé correta. E através da mudança de pensamento, que um verdadeiro religioso é aquele que pratica o bem. Então, quando ele domina a sua mente, muda a sua mente de rancor, raiva, para a mente que perdoa, de compreensão, então, quando ele volta a sua mente para Deus, né, que na realidade todos nós somos filhos de Deus, e quando manifestamos esse Filho de Deus maravilhoso que temos dentro de nós, isso quer dizer que a nossa mente ela está tranquila. Então, nesse momento é que a doença desaparece. Não é que a doença existe. Na realidade, na Seitione, nós dizemos que a doença não existe. Ela, na realidade, é um produto da nossa mente. Então, quando nós pensamos frequentemente em doença, em insatisfação, em raiva, rancor, então esse sentimento negativo é que fazem as doenças aparecerem. E quando nós corrigimos nossa mente, deixamos a mente tranquila, com bastante fé no nosso Criador, então a doença desaparece automaticamente, né? Quando o senhor fala que a Seitione fala que a doença não existe, o que quer dizer isso, professor? A doença, na realidade, é um produto de sentimentos, né? Quando você tem raiva de alguém, você está odiando alguém, para onde que vai esse sentimento? Porque nós somos um ser sentimental. Então, esse sentimento vai para um corpo chamado corpo astral. E o corpo astral tem uma propriedade interessante. Ele vai, igual um copo de água. Você vai enchendo, enchendo, enchendo de sentimento negativo, chega uma hora que ele vai começar a transbordar, né? E quando você está com sentimento negativo, esse corpo astral nosso começa a transbordar. Mas ele tem que transbordar para algum lugar. Ele transborda para onde? Para o corpo carnal. Então, o aparecimento de feridas, de dores no corpo, nada mais é do que acúmulo de sentimentos no corpo astral, e ele tem que sair para algum lugar, e ele sai no corpo carnal como forma de doença, né? Então, na realidade, nada mais é que sentimentos negativos. Quando você tirar esse sentimento negativo, você esvazia o copo com sentimento positivo, sentimento de gratidão, aí a doença desaparece. Por isso que nós falamos que a doença não existe. Tá certo. Muito obrigado. Professora Ivone Gomes Holanda, a senhora, como preletora já há muitos anos, orientando muitas pessoas, muitos eventos, já, entre aspas, curou muitas pessoas. Diria que elas se curaram, né? A senhora podia contar um caso assim ou não? Desculpa estar de bate-pronto assim, né, mas... Mas realmente que chega até... Você sabe que existem aquelas pessoas que vêm muitas vezes, acontece muito isso, preletuênio, vêm buscar e às vezes não dá um retorno. Tem, é verdade. Não tem? Tem. Assim, de até uma cartinha, um telefonema, olha, eu estou bem. Mas aquelas que têm esse sentimento de gratidão, não para comigo. Mas pelo ensinamento, até num momento como esse, ajudar tantas pessoas que se sentem assim, como que num beco sem saída. Claro que tem saída, né? Então, tem casos de pessoas que realmente tiveram curas de doenças. Agora mesmo, em Salvador, eu estava orientando uma pessoa que estava com um processo muito sério, né? Um jovem. E na orientação, agora recebi um telefonema dele, muito feliz, que a suspeita que estava que seria um câncer, não é câncer, né? Foi apenas um processo lá no intestino e tal, mas devido à oração que ele fez com fé, nega essa situação. Mesmo que os médicos estejam dizendo, você está com câncer, você imediatamente vai no mundo da maior, da imagem verdadeira e fala, Deus não criou câncer. É essa a cura pela religião também, né? Além disso que o professor explicou tão bem. Mas essa, volte-se ao mundo onde não existe doença, mas só a saúde plena. É essa a situação, que não é fácil quando você está envolvida no problema. Sim. Não é fácil. Não, não é fácil não. Não é? A gente ensinar para quem está saudável é fácil, mas você está com a suspeita de câncer, uma dor pertinente, de uma dor enxaqueca, não, Deus não criou, isso não existe. Não é fácil. Mas é acreditar sempre na existência desse mundo da criação de Deus. Ele fala aqui no A Verdade, volume 9, se ocorreu a cura de doença pela religião, foi porque através da fé correta foram dominados, isso que o preletor Júnior acabou de falar, foram dominados sentimentos negativos de insegurança, medo, rancor, tristeza, ódio, ciúme, e passou a reinar a paz no coração dessa pessoa. É a cura da religião, é dessa forma, não é coisa que seja aquela coisa milagre. Na religião tal, cura doença. Não,
né? É compreender realmente isso, tirar esses sentimentos que o preletor explicou e vai manifestar. Esse capítulo, nossa, quem tiver em casa com alguma ilusão de doença, alguém da família, adquira esse livro que você vai ter retorno aqui de respostas muito maravilhosas. Quando se fala no meio religioso sobre o milagre da religião, o milagre da oração, o milagre disso, que resolveu um problema? O que é esse milagre? Milagre nada mais é que ajustar a sua mente para o correto, a saúde, né? A fé então, correta, né? Justamente. Por isso que a Cetione fala que ficar doente, na realidade, é um milagre. Porque o correto é você ter saúde, né? Então, muitas pessoas falam o contrário. Ah, eu curei de tal doença, é um milagre. Não, o milagre é você estar doente, porque, na realidade, a doença não existe. Então, quando você está saudável, aí sim, você está normal. O que as pessoas têm... Desculpa, professor. O que as pessoas têm dificuldade é essa afirmativa da Cetione, a doença não existe, né? É forte, né? É isso? Forte demais. Muito forte. Mas é que Cetione trabalha no mundo da criação, da existência verdadeira, e não no mundo da manifestação. Perfeito. Então é isso que a gente tem que estar sempre mostrando. Isso que está em você, não podemos negar que você esteja doente, você está dizendo, está atestado até que você esteja doente, é verdade no sentido de manifestação. A professora Ivone falou agora sobre câncer, né? E o câncer parece que é uma doença do século, né? Do século passado e desse século aqui já parece que está aumentando mais a quantidade de pessoas com câncer. Eu li numa revista, só um instante para o senhor continuar, só porque eu li numa revista uma informação que dizia o seguinte, que hoje na medicina psicossomática existe uma afirmação que diz câncer, somatização de mágoa. Justamente. Então, a somatização. Exatamente isso, né? É. E o professor Masaru Taniguchi diz nos seus livros, né? Principalmente na Verdade da Vida, na coleção A Verdade da Vida, e a Cetione do Brasil é uma das únicas entidades que já tem a coleção totalmente traduzida para o português. É um dos países, né? Por exemplo, tem outros países que só tem 10 volumes traduzidos, tem alguns que tem 2. Nós esperamos muito, né? Sim, mas nós do Brasil temos esse privilégio de ter toda a coleção já traduzida para o português, e é uma grande bênção poder ler o livro A Verdade da Vida, né? Essa coleção lindíssima, que 40 volumes, e nós estamos assim muito contentes por essa aquisição, essa tradução, né? Mas dentro dessa coleção, não lembro agora no volume, mas o professor Masaru Taniguchi disse que o câncer, principalmente, né, origina da desarmonia. E quando um casal, e é muito comum um casal ter câncer, quando um casal está em desarmonia por muito tempo, brigando, né, 1 ano, 2 anos, 10 anos, disse que a doença, ela aparece principalmente nos órgãos reprodutores, não é verdade? Porque o casal, a função é reproduzir. Se estão em desarmonia, não há reprodução. Então, esses órgãos não precisam. Então, começa a apodrecer. Ou digo, começa a aparecer câncer, né, no útero, câncer na próstata, nas trompas. E, principalmente, câncer também nos órgãos pares. Porque o casal é par. Então, quando eles estão em desarmonia, esse sentimento de ódio, mágoa, incompreensão, ele vai para o corpo astral e o corpo astral satura. E quando é um casal, esse sentimento é dividido e vão para os órgãos pares, por exemplo, os seios, os pulmões, né? As trompas e etc. Rins, né? Então, aquelas pessoas que estão com esse problema, não se desesperem, tem cura, é só harmonizar, só perdoar o cônjuge e ler os livros da Cetione, entrar em sintonia com Deus, que com certeza o seu câncer vai desaparecer também. Nós temos um livro também chamado Mente e Câncer, onde o professor Masaru Taniguchi fala de vários casos de pessoas que estavam com câncer e acabou desaparecendo com a leitura desse livro aí. Acho que o Enio deve ter aí. Tá. Esse livro é excelente, tem vários casos de pessoas que conseguiram eliminar o câncer apenas com a leitura desse livro. Chama Mente e Câncer. Relatos, né, professor? Até radiografias, fotos de radiografia. Exato. São, assim, testemunhos muito verídicos. Esse livro aqui ajudou muitas pessoas no Brasil também, né? Professora Ivone,
quando fala que a religião, de uma certa forma, faz com que a vida da pessoa se transforma para o bem, para a alegria, para a felicidade, não só em relação a doenças, né, mas em muitas outras situações, talvez alguém professa uma religião lá na sua vida já há muito tempo, juntamente com a família, mas parece que na vida de alguém que ela conhece dá certo. Só que na vida dela não dá certo. Então o vizinho vai na missa com ela ou vem nas reuniões nossas aqui, parece que o vizinho deu tudo certo, na minha não deu, né? Por que que há uma, entre aspas, parece que uma diferença assim de resultados? Natural, né? Isso aí não poderia ser igual para todos, realmente. Mas é essa coisa da fé e tem também uma parte que é o processo kármico também, né? Um processo que você vem já para ser trabalhado, cada um dentro do seu processo. E tem a prática também, né? Isso. Pode ser que a pessoa entendeu que o livro, entendeu a palestra, tudo, mas a nível do mental, consciente, né? Entendeu perfeitamente. Nossa, isso é isso, isso, isso. E a gente tem que fazer oração, tem que fazer a meditação. Entendeu tudinho, só que não chega em casa, não faz oração, não ou pratica. Ou seja, deseja curar-se. Tem pessoas que, professor Taniguchi, fala isso. Sim. Tem pessoas que têm no subconsciente desejo de não curar para poder receber essa... Tem aquele sentimento de autocomisseração. Né? As pessoas porque a doença pena. É uma muleta, né? É uma muleta. Tem tudo isso, né? Cada mente é uma mente individual e tem o seu processo. Então, não podemos nunca comparar. Ah, fulano foi para Sedioné, já resolveu a vida, já tem carro, não sei o quê. Não é comparando o ensinamento, não, mas como... Não, não, a pessoa quer mudar, claro, de tal forma para que a vida dele também seja beneficiada. É, né? Quer mudar, então, é isso que a gente acabou de ver, Peletor. Então, é um querer mudar, às vezes, consciente. Às vezes, em nível de subconsciente, não é. É como... bom que as pessoas vejam isso aí de uma forma bem séria. Então, mas como arrancar isso do subconsciente para o consciente e o sub querer mudar? Isso. É, livros, né? A leitura dos livros sagrados limpa bastante esse sentimento reprimidos. Né, que também gera muita doença, tumores, né, tumefações, essa coisa. E também a parte do meditar, que já é um processo que tem que conhecer um pouco mais a Seitonoye para fazer a meditação Shinsokan, e a oração de perdão, enfim, a nossa Seitonoye tem, por isso que tem tantas curas, porque nós temos meios, muitos meios. Professor, na realidade, a mente é que cria a doença, né? Tá. Então, se a mente estiver saudável, você não vai ter doenças. E tem muita gente que fica gripado. E o vírus da gripe é uma coisa interessante. Ele vai mutando. Ele vai, cada ano tem um tipo de vírus diferente. Que é uma mutação do vírus do ano passado. Mas como é que ele vai mudando? É através da mente das pessoas, né? A mente das pessoas fazem com que ele pensando, eu vou ficar resfriado, vou ficar com gripe. E esse pensamento atrai um vírus e ele vai se mutando dentro do organismo das pessoas e vai se tornando cada vez mais forte, né? A mente coletiva, né? A mente coletiva também ajuda. Já fica época de frio, sim, né? Os hospitais ficam cheios, verdade. Respiração. Então as pessoas entram nessa corrente. Tem aquela passagem que a pessoa espirra, né? Atim! Aí o outro fala, você vai ficar resfriado. Aí a mente dele já gravou, eu vou ficar resfriado. Aí com certeza a pessoa fica resfriado mesmo, porque gravou no seu subconsciente, na sua mente consciente, na sua mente subconsciente, e devido ao karma da humanidade, o pensamento coletivo, como a professora falou, ele faz com que a pessoa acredite que vai ficar resfriado. Aí ela fica mesmo resfriado, né? Então nossa mente é uma coisa assim fantástica, devemos ter muito cuidado com os nossos pensamentos. E a Seitonoye é um movimento de pensamento positivo. Sim. E eu posso fazer um parênteses aqui para agradecer aos nossos mantenedores, que graças aos mantenedores nós podemos divulgar a filosofia da Seitonoye, que é uma filosofia de pensamento positivo, que fala o bem, que fala as coisas para o benefício das pessoas, né? E graças aos mantenedores, esse programa está sendo divulgado para todo o Brasil. Então, gostaria de agradecer do fundo do coração essas pessoas que fazem essa contribuição. Às vezes a contribuição é pequena, né? 10 reais, 20 reais. Mas a quantidade de pessoas que estão contribuindo com o programa é fantástica. Você podia ouvir a lista ali. Nossa Senhora, é muito gratificante ver
assim, a quantidade de pessoas que estão contribuindo com o programa Aceite Onaê. É, e as pessoas que não estão contribuindo, se quiserem contribuir com qualquer quantidade, pode ligar para 0800-770-2600 e pedir para fazer um cadastro. E tem pessoas que querem contribuir uma vez só. Sim, né? Tem. E como tem gente que quer contribuir, viu, professora? Interessante. Com certeza. O bem que tem feito esse programa é uma bênção de Deus. Uhum. Então, nosso muito obrigado aos contribuintes. Maravilha. Os mantenedores, né? Mantenedores do programa Aceite Onaê na TV. É uma bênção mesmo, né? Grande. E falando em contribuição, lembrei aqui de um relato de uma pessoa, né? Que nós estamos tentando produzir a Sutra em Braille, para levar esse conhecimento, esse pensamento positivo também para as pessoas com deficiência visual. E nós estávamos sem verba para fazer, para aquele ano, nós estávamos sem verba para fazer essa Sutra, né? E uma pessoa foi visitar-nos e perguntou: vocês têm algum projeto, alguma coisa assim para fazer, né? E eu falei: tem, na realidade eu tenho esse projeto aqui de fazer a Sutra em Braille. E só que eu não tenho verba para esse ano, então vai ter que ficar para o ano que vem. Mas a pessoa se sensibilizou e falou assim: mas quanto custa para fazer? Ah, nós estamos precisando fazer em 1.000 unidades e vai sair R$12.000. Aí ele pegou e falou assim: então pode mandar fazer que eu vou fazer o cheque agora. E fez o cheque na hora. Então eu admiro assim as pessoas que querem contribuir, estão dispostas a contribuir. Ele não era o portador da deficiência, sim, mas quis ajudar mas o próximo. Mas quis ajudar o próximo. Certo. Então, eu acredito que realmente tem muitas pessoas querendo ajudar. E esse é um sentimento importante do ser humano, que deve ser manifestado. Não ficar só, eu vou contribuir. Tem que partir para a prática também, porque aí começa a funcionar a lei, dá e receberá, e ele volta em dobro para a pessoa, né? E tem aquele detalhe da pessoa dizer que eu ganho pouco, meu salário é pequeno, mas quando a gente tira desse pouco, que a gente parece pouco, multiplica. Tem muitos casos de pessoas, até o professor Carlos Takashi, uma certa vez, numa palestra dele, ele falou sobre isso, né? Até acho que da própria família dele, dos filhos, alguma coisa assim. Então é isso que nós precisamos entender. Não se prenda ao teu salário, que é mínimo, não. Desse pequeno salário, tira essa pequena parcela e veja. Não em troca. Eu vou dar para aumentar. Não é assim. Eu vou dar porque me faz bem contribuir, colaborar. Com certeza vai ficar maravilhoso. Maravilha. Muito obrigado aí pelas orientações. Tem uma oração aqui maravilhosa da saúde. Ah, vamos fazer então. Vamos fazer? Antes de encerrar, vamos fazer oração, por favor. Obrigado. Então pedimos às pessoas que voltem o seu pensamento a Deus, recebendo de Deus todo o seu amor, toda a sua sabedoria, e agradeço a sua saúde perfeita. A vida que pulsa em mim é infinita, portanto tenho saúde perfeita. O amor que tenho dentro de mim é infinito, portanto sou plenamente feliz. A sabedoria que existe na minha mente é infinita, portanto, minha mente é pacífica e harmoniosa. Sinto-me repleto de paz, segurança e vigor. Vivo envolto pela vida infinita de Deus, pelo amor infinito de Deus e pela sabedoria infinita de Deus. Agradeço a Deus por me vivificar com sabedoria infinita, amor infinito, saúde infinita e vida infinita. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Essa oração, qual é a oração, professora? Sutra em 30 capítulos para leitura diária. Tá. Do dia, a senhora lembra o dia? Posso ver agora. Dia, oração do dia 10, página 37. Maravilha. Muito obrigado, professora Edmundo de Gaúra, professora Ivone Gomes Holanda. Obrigada. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Confira agora a resposta do quiz. Foi perguntado: Aceite Onaê é um movimento com milhares de praticantes. As pessoas recebem graças e espontaneamente efetuam suas contribuições. Para tanto, existe um meio pela qual se pode doar quantias que são usadas exclusivamente para a divulgação do ensinamento e cuja inscrição resulta em ainda maiores bênçãos na vida de quem se propõe a contribuir. Como se chama essa contribuição? Letra A, missão sagrada. Letra B, dízimo sagrado. Letra C,
contribuição à obra de Deus. Letra D, forma humana. Está de parabéns quem apostou na letra A. É, a missão sagrada é um expediente criado para tornar viável as viagens e pregação dos nossos preletores, a construção de sedes para realizar reuniões e o crescimento do movimento que leva alívio e salvação a toda a sociedade, não é verdade? Por outro lado, é uma oportunidade de gerar prosperidade na vida de quem contribui. São incontáveis os relatos de pessoas que recebem graças a partir do momento em que ajudam, mesmo que com valores simbólicos. O movimento a se manter e se expandir, com certeza através dessa contribuição. Você que nunca fez contato conosco e quer saber mais sobre a Sente Onoyê, ligue em nossa central de atendimento e receba na porta da sua casa uma revista totalmente grátis. Anote aí, 0800-770-2600. Ligue, preencha um cadastro e alguns dias depois, tem em mãos uma publicação cheia de palavras positivas e textos que levantam o astral. Mas atenção! Nossa central de atendimento funciona de segunda a sexta-feira, das 7h45 às 17h30. Aos sábados até às 15 horas e domingos e feriados, só pela parte da manhã. Vale lembrar que só ganha a revista quem estiver ligando pela primeira vez. 0800-770-2600. Ligue, preencha seu cadastro e ganhe uma revista da Sente Onoyê. É, fomos confortados interiormente pela luz espiritual transmitida através do programa Sente Onoyê, que levou no dia de hoje para você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Agradecemos de coração a sua companhia. Muito obrigado. É fechar os olhos para orar, é gesto que amplia sua visão mental para os desígnios de Deus. Vamos juntos então ao nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. No mundo da imagem verdadeira criado por Deus, não existe nada que não seja bom. E está determinado que somente o que há de bom no mundo da imagem verdadeira se manifestará neste mundo fenomênico, a não ser que nós, homens, impeçamos a sua manifestação com pensamentos negativos e errôneos. É, que Deus abençoe a todos que acompanham o Modo Feliz de Viver. Valeu demais pela sua companhia. Tchau, tchau.